Bem-vindos de volta ao canal Resumo dos Filmes. Hoje eu vou contar a história do filme de comédia dramática chamado Jojo Rabbit. Alerta de spoilers a seguir. O filme começa na cidade fictícia de Falkenhayn, onde a Alemanha nazista está começando a ruir. Jojo é um garoto de 10 anos que mantém Adolf Hitler como seu amigo imaginário. Ele é um verdadeiro nacionalista fanático, doutrinado pelos ideais nazistas e ansioso para ajudar o seu país durante a guerra. E é por isso que ele está se juntando à seção júnior da juventude hitleriana, com o seu amigo York. Eles passam o fim de semana inteiro em um acampamento dirigido pelo capitão Klenzendorf e Fräulein Hahn, que é o responsável pela liga nas meninas alemãs. Eles estão dando uniformes do tamanho de crianças e uma adaga especial antes de serem levados a experimentar uma variedade de atividades, como lançamento de granadas, escavação de trincheiras, leitura de mapas e defesa de bombas de gás, ou pelo menos os meninos estão. As meninas são ensinadas a cuidar de feridas, fazer camas e também aprendem a como engravidar. Jojo se sai bem em atividades como descrever o povo judeu e queimar livros, mas quando se trata de combate corpo a corpo, ele fica assustado e se esconde, ganhando a atenção dos meninos mais velhos. Quando chega a hora de Jojo aprender a matar, estes adolescentes veem como ele está com medo e colocam um coelho em seus braços, pedindo a ele para matá-lo. Jojo jura que não está assustado, mas ainda não consegue fazer aquilo. Então ele tenta soltar o coelho. Entretanto, o rapaz adolescente agarra o bichinho e o mata só para zombar do fracasso de Jojo. Por ele ter medo como um coelhinho, começam a chamá-lo de Jojo Rabbit, o que o perturba e o faz correr para a floresta. Enquanto ele se senta em uma raiz de árvore chorando, Hitler imaginário aparece e lhe diz que os coelhos são realmente muito corajosos. Eles saem todos os dias na natureza para pegar as suas cenouras e têm que ser sorrateiros para não serem caçados. Encorajado a ser um coelho poderoso, Jojo corre de volta ao acampamento, onde Klenzendorf está ensinando as crianças a jogar granadas sob sua supervisão. Jojo passa por ele, rouba a granada e continua correndo para o bosque, onde ele joga a granada tão mal que ela salta de uma árvore e cai sobre seus pés, explodindo em seu rosto. Jojo fica inconsciente, mas tem algumas lembranças borradas de pessoas o levando ao hospital e de sua mãe, Rose Bedler, o visitando. Ele acorda alguns dias depois em seu quarto e a primeira coisa que ele percebe quando sai da cama é que sua perna está mancando. A segunda são as cicatrizes no seu rosto, que ele encontra quando olha para o espelho. Sua mãe vem vê-lo e depois o abraça, e o lembra que estará sempre ao seu lado. Depois de fazê-lo vestir seu uniforme novamente, Rose leva Jojo de volta à sede do acampamento, onde os dois encontram Klesendorf, alimentando Finkel de forma inapropriada. Klesendorf já havia perdido seu cargo por negligência, por causa do acidente com a bomba, mas Rose ainda o atinge na virilha com o joelho e o esbofeteia com sua luva, fazendo-o prometer que dará algum trabalho a Jojo para fazê-lo se sentir incluído. Jojo tem a tarefa de colocar cartazes de propaganda pela cidade e de entregar os papéis de alistamento, o que ele faz com muito entusiasmo. Uma tarde, enquanto trabalha, ele encontra sua mãe olhando para um grupo de pessoas enforcadas em uma praça pública. E quando Jojo lhe pergunta o que eles fizeram, ela responde o que eles podiam. Quando ele vai para casa mais tarde, sua mãe não está lá. E ele começa a ficar nervoso quando ouve barulhos vindo do quarto da sua irmã. Ele entra no quarto para investigar e encontra uma marca estranha no chão que sobe a parede. Então ele insere a sua faca dentro dela e consegue abrir um fundo falso na parede. Há espaço suficiente lá dentro para que uma pessoa possa rastejar e tem vários objetos espalhados ao seu redor. No final, ele fica chocado ao encontrar uma jovem, Elsa Kor, que o segue para fora do esconderijo enquanto ele grita e corre ao redor da casa com medo. Ela o pega quando ele está prestes a chegar à porta da frente e o empurra contra a parede, mostrando que tem uma adaga e admitindo que é judia, mas está lá porque Rose a convidou. Ela diz que se ele contar a alguém sobre ela, Elsa promete dizer que ele e Rose a ajudaram, o que faria com que eles também fossem mortos. Após ela voltar ao seu esconderijo com a adaga, Jojo corre para o seu quarto e discute suas opções com o Hitler imaginário. Chegando à conclusão de que ele deveria negociar, ele pega uma faca de cozinha e um pote para se proteger. Depois volta para o quarto da sua irmã para dizer a Elsa que ela deveria encontrar um outro lugar para morar. Ele fica assustado novamente, porém, quando ela surpreende por trás, pega a faca e o expulsa do quarto. Jojo discute novamente o que aconteceu com o Hitler imaginário, e eles chegam à conclusão de que ele deve fazer Elsa se sentir segura,
para que ela baixe sua guarda. Quando Rose volta à noite, Jojo lhe diz que ouviu barulhos lá em cima, mas ela lhe diz que devem ter sido ratos. Depois que Rose coloca Jojo na cama, ela vai ver Elsa para dizer para ela ter mais cuidado, porque se algo acontecer, ela não poderia escolher a ela em vez de seu próprio filho. Ela também lembra a Elsa que enquanto houver pelo menos um nazista vivo lá fora, ela continuará em perigo. No dia seguinte, Jojo vai para a piscina, o que deve ajudá-lo com a sua perna. Ele percebe que Klesendorf e Finkel também estão lá, os dois estão morrendo de medo de Rose. Após a partida da sua mãe, Jojo se aproxima deles e pergunta a Klesendorf o que ele deveria fazer se encontrasse um judeu. A resposta é chamar a Gestapo, que matará o judeu e todos que o ajudaram a se esconder. Jojo também se pergunta como se pode identificar uma pessoa judia. Klesendorf diz que também não sabe e acha que alguém deveria escrever um livro sobre isso. Quando chega em casa, Jojo tenta falar novamente com Elsa. Depois de apontar que eles estão em um impasse, porque nenhum deles pode fazer alguma coisa sem causar problemas, ele lhe diz que permitirá que ela fique em troca de informações sobre o povo judeu, para que ele possa escrever um livro de exposições. Elsa aceita e explica que os judeus são pessoas como ele, mas como ele não vai acreditar nela, ela diz que eles são demônios amantes do dinheiro e que são alérgicos à comida. Jojo rapidamente pensa em seu plano de fazer com que ela traga sua comida, e quando ele começa a explicar que a raça ariana é superior e que o povo judeu é fraco, Elsa o agarra, cobre sua boca e o sacode enquanto explica que não há nada de fraco no povo judeu antes de voltar ao seu esconderijo. Quando Rose volta à noite, ela queima algo na lareira antes de servir um pouco de vinho e tocar música. Ela está muito feliz porque os aliados tomaram a Itália e a França será a próxima. Jojo começa a discutir com ela por estar contra seu país. Então Rose encurta a conversa e diz a ele para comer, mas ela não está comendo, alegando que não está com fome. Então Jojo rapidamente suspeita que ela está guardando a comida para Elsa e decide pegar as sobras para si mesmo. Ele acha que se o seu pai estivesse lá, ele entenderia. E como ele quer tanto vê-lo, Rose veste o casaco do marido e pinta uma barba no rosto dela com cinzas para repreender Jojo por falar assim com a sua mãe. Usando a voz do marido, ela também pede que ele tome conta dela, porque ela está fazendo o melhor que pode. Então ela coloca uma música e faz Jojo dançar com ela. No dia seguinte, Jojo dá a Elsa um lápis e papel para que ela desenhe onde vivem os judeus e onde as mulheres judias depositam seus ovos. Elsa começa a desenhar, mas ela se recusa a responder perguntas sobre sua família. No entanto, ela conta a Jojo sobre seu noivo, Nathan, que está fora lutando com a resistência. O quadro que ela dá a Jojo é um desenho da sua própria cabeça, porque é lá que vive o povo judeu. Jojo tem uma ideia para um plano. Ele escreve uma carta fingindo ser Nathan e terminando com a Elsa, e lê para ela, que obviamente não acredita nele, mas ainda magoa ouvir coisas tão horríveis sobre ela, com o nome de seu noivo assinado. Então ela corre de volta ao seu esconderijo, e vê-la tão perturbada e humana, faz Jojo se arrepender de tudo isso. Então ele escreve uma nova carta com Nathan dizendo que a última não era verdadeira, e que ele ainda a ama. Então Elsa agradece a ele, e lhe pede para trazer mais cartas para ela no futuro. Então eles jogam um jogo nomeando as pessoas famosas e importantes que estão ou estariam de seus lados, e Elsa ganha quando ela traz o nome de Jesus à tona. Algum tempo depois, Jojo e Rose vão dar um passeio até a margem do rio, e Rose lhe conta como esta área costumava ser diferente. Haviam pessoas o tempo todo dançando e curtindo a vida. Rose também acha que as crianças não deveriam estar discutindo política, deveriam estar brincando e escalando árvores, e todos deveriam estar dançando como um sinal de liberdade. Jojo também parece concordar com isso e pega sua bicicleta, com Rose o seguindo de perto. Quando eles chegam à estrada, vem um caminhão de soldados voltando para casa com um ar sombrio e derrotado. Jojo volta para casa também de mau humor. Então Elsa tenta distraí-lo contando histórias de fantasia ridículas sobre seu povo. Ele começa a desfrutar de sua companhia, mas o seu amigo imaginário Hitler o repreende mais tarde, contando que seu cérebro alemão não deveria ser manipulado por uma judia. Depois que ele vai dormir, Rose passa algum tempo com Elsa, dizendo que ela está feliz em tê-la em sua casa e vê-la se tornando uma mulher, já que ela não poderia fazer isso com sua filha. No dia seguinte, Jojo vai para a sede da juventude hitleriana, onde encontra Klesendorf e Finkel conversando um com o outro, com uma clara tensão entre eles. Jojo lhes diz que está escrevendo uma exposição sobre o povo judeu, mas eles riem, não acreditando que aquilo seja real.
Klesendorf decide compartilhar com ele alguns desenhos que ele fez para seus uniformes e para os de Finkel. Então ele dá a Jojo uma nova tarefa. Ele deve coletar sucata para ajudar nos esforços de guerra. Enquanto anda pelas ruas vestido de robô, Jojo vê sua mãe distribuindo pequenos panfletos antinazistas e também se encontra com York, que foi aceito como soldado. Quando Jojo lhe diz que capturou um judeu, York responde que viu um fugindo na floresta, mas ele não parecia tão diferente deles, o que dá a Jojo muito em que se pensar. Ele visita a Elsa assim que volta para casa e lhe presenteia com alguns lápis coloridos que encontrou por perto, mas também lembra que é ilegal para um nazista e um judeu serem amigos. Elsa aponta que ele não é realmente um nazista, porque ele não a machucou. Ele é apenas um garoto solitário tentando encontrar um lugar para se encaixar, então eles apenas concordam em discordar. Depois que Elsa percebe o quão suja ela está, Jojo permite que ela saia do quarto e tome um banho. Ela até pega emprestadas algumas roupas da irmã dele. Eles estão prestes a jantar juntos, quando alguém bate na porta, e depois que ela corre de volta para o seu esconderijo, Jojo abre a porta e encontra um grupo de oficiais da Gestapo, e logo atrás deles, Klesendorf e Finkel chegam também, dizendo que tiveram que trazer um panfleto para Jojo, o que soa como uma desculpa. A Gestapo começa imediatamente a procurar na casa por qualquer atividade suspeita, enquanto o oficial pergunta a Jojo por que sua mãe está fora o dia todo e por que ele não está carregando sua faca. Nesse momento, Elsa aparece vestindo as roupas da irmã falecida de Jojo e fingindo ser ela. Ela diz que foi ela quem pegou a faca, porque seu irmão a estava incomodando. Então os oficiais vão revistar o quarto ao lado. O oficial ainda desconfia dela, então ele pede seus documentos. Elsa pega a identificação de Ying em suas gavetas e a entrega a Klesendorf, que pergunta o dia de seu aniversário. Elsa adivinha corretamente e Klesendorf a deixa ir, mas o oficial fica um pouco mais quando vê o livro de judeus de Jojo. A Gestapo começa a investigá-lo, rindo de todos os desenhos demoníacos do povo judeu, enquanto Klesendorf não parece estar se divertindo. Elsa se sente bastante chateada e traída quando eles chegam a uma sessão onde Jojo descreveu todas as maneiras pelas quais Nathan deveria morrer. Feliz por não ter encontrado nada de errado, a Gestapo sai, e Klesendorf sai também depois de devolver a Elsa a identificação e a Jojo a sua faca. Então, Elsa descobre que a data nos papéis é diferente do que ela disse, o que significa que Klesendorf tem ajudado a todos o tempo todo. Jojo aponta que ninguém realmente sabe que Ying está morto, então Elsa poderia fingir ser ela e viver com eles normalmente, mas ela ainda se sente magoada pelo conteúdo do livro, então ela diz a Jojo que eles não podem ser amigos. O Hitler imaginário grita com Jojo por tentar ser amigo de Elsa e pensar que ela é uma boa pessoa, por isso diz a ele para decidir as suas prioridades. Enquanto ele sai para comer, Jojo encontra Rose enforcada em praça pública. Devastado, ele se agarra às pernas dela e chora, mesmo tentando amarrar o sapato dela sem sucesso. Depois de olhar o corpo por horas, ele vai para casa com a sua faca na mão, culpando Elsa pela morte de Rose e pronto para apunhalá-la por isso. Mas ela para a mão dele bem a tempo, e ele só consegue arranhá-la. Quando ele começa a chorar novamente, Elsa fica com pena e o conforta. Ela explica que sempre soube que Rose fazia parte da resistência, embora não conheça os detalhes, e o pai de Jojo também esteve lutando pela resistência. Mas Rose lhe disse o contrário, para manter as aparências de uma família nazista. Ela também confessa que seus pais foram levados a um campo de concentração, então os dois só se têm um ao outro. Jojo começa a ir para as ruas para buscar comida nos cestos de lixo, e nota como a cidade está cada dia mais destruída. Ele e Elsa começam uma rotina juntos, compartilhando refeições e apreciando as cartas falsas de Nathan que Jojo escreve. Uma tarde, a cidade entra num estado caótico, quando os aliados iniciam uma ofensiva, aproveitando o fato de que Hitler teria se matado. Jojo se depara com York, que está carregando algum armamento porque o exército está tão desesperado por soldados que estão enviando crianças para a guerra. Jojo diz a ele que a pessoa judia que ele capturou é meio que sua namorada agora, e ele está preocupado porque sabe que é ilegal, mas York revela que ele conheceu os russos e os japoneses, e que eles são bem piores que os judeus. Hans encontra em seguida, e depois de mandar York sair com uma arma, ele dá a Jojo um casaco de uniforme para que ele não seja baleado ao lado deles por acidente. Uma bomba explode na área, e
e Jojo fica tonto enquanto observa todos lutarem, inclusive crianças e idosos, e até mesmo Klesendorf e Finkel, vestindo seus uniformes ridículos. Jojo está muito assustado para lutar, então ele se esconde em um prédio abandonado, até que a batalha termine. Ele sai depois que as coisas se acalmam, e vê os americanos tirarem as bandeiras nazistas para substituí-las pelas suas próprias, comemorando a sua vitória. Os soldados soviéticos estão apreendendo todos os nazistas que vêm, incluindo Dertz e o resto da Gestapo. Ao ver o casaco que Jojo está vestindo, eles o levam também. Então ele encontra Klesendorf entre os outros prisioneiros, que lhe diz que é um bom menino e que deve cuidar da sua irmã, antes de tirar o casaco e cuspir nele, chamando-o de judeu, para que os soldados o deixassem ir. Em seguida, Klesendorf é levado para ser executado por um pelotão de fuzilamento. No caminho para casa, Jojo encontra York, que diz que vai ver a sua mãe para abraçá-la. Quando ele diz que a namorada de Jojo pode ser livre agora, Jojo fica com medo de Elsa ir embora e corre de volta para casa. Então ele decide mentir para Elsa e dizer que a Alemanha ganhou a guerra, para que ela não vá embora. Mas depois de ler o seu livro e ver desenhos da sua mãe de um coelho numa jaula, ele finge escrever outra carta de Nathan e lê para ela, dizendo que tem um plano para tirá-la sorrateiramente da cidade. Então, Elsa confessa que Nathan morreu no ano passado, mas ela achou aquelas cartas reconfortantes. Jojo admite que a ama romanticamente, mas ele sabe que ela só o ama como um irmão, com o que ela concorda, então ele quer ajudá-la a escapar de qualquer maneira. O Hitler imaginário está desapontado com ele e tenta convencê-lo a mudar de ideia, mas Jojo finalmente o enfrenta e o chuta para fora da sua casa pela janela. Elsa hesita em sair, mas Jojo a encoraja até que ela consiga atravessar a porta. Naquele momento, um carro com a bandeira americana passa, então Elsa esbofeteia Jojo por ter mentido para ela. Então, quando os dois se perguntam o que fazer a seguir, eles decidem dançar para celebrar a sua liberdade. Obrigada por assistir. Não se esqueça de se inscrever e deixar o seu like.